Perseguido por acreditar no poder de nossas crenças. Éramos pagãos aos olhos dos batizados. Deita-te, filha. Para começarmos o ritual da iniciação no mundo da magia, tu és a escolhida para portar o condão mágico. Em tuas mãos, terás a chave de todos os nossos segredos. E somente tu saberás como controlá-los. Toma teu refúgio, fonte de todos os poderes. Transforme esse corpo no teu portal para a Estrela de Belém. Ó, forças de toda a terra, façam da princesa a portadora da meia-lua do nosso povo. Está feito! Hereges! Pagão! Seus dias de heresia findaram. Curve-se diante da imagem do Senhor. Esconde o condão, princesa. Perdemos a batalha, mas nos livramos da morte na fogueira. Arrepende de teus pecados, bruxa, e aceita Deus como teu salvador, e pouparemos a vida de todos. Perdão. Salve-nos, Santa Cruz. Salve-nos. Perdão. Salve-nos, Santa Cruz. Salve-nos. Perdemos a batalha. E tivemos que nos humilhar e pedir perdão aos batizados. Fugimos à noite, nos navios dos cristãos, como se fôssemos cristãos. Mas o que aconteceu com o condão mágico? O condão tinha poderes e nos protegia da fúria dos padres. E os santos, sabíamos, eram só imagens. Partimos na esperança de encontrar ouro, prata, pedras preciosas e gomas cheirosas nas novas terras. Mas para que vocês queriam tantas riquezas? Com as riquezas, levantaríamos outra vez nosso poder e alcançaríamos a meia-lua sobre a Estrela de Belém. Então, desembarcaríamos cá nestas praias de gente pampiana, como nós, mouros, renegados à sorte. Tá, e depois, o que mais que aconteceu? Na noite em que tocamos o condão e que novamente nos unimos em nossas antigas crenças, ele, o demônio vermelho, o diabo cor de fogo, e olhos em brasa, se achegou para nós. Condão, princesa. Deixe que eu enfrento o demônio vermelho de olhos em brasa. Sei que quereis conquistar riquezas e vencer a cruz com a força do crescente. Não quereis? Afasta-te, demônio! Não tocarás na princesa! Dá-me a fonte do poder, velha! E tudo lhes darei! As riquezas! O poder sobre a cruz abençoada dos batizados! Tudo! E tua princesa será a guardiã dos teus tesouros! Não tentes enganar, espírito do mal! Deixa-nos em paz! E volta! Volta pro inferno de onde vives!
Pensais que veio do inferno? Pois ao inferno tu também pertences. Dá-me o poder que tens à cintura e pouparei tua vida. Nunca! Jamais porás tuas mãos nos segredos das magias. Agora és meu! O segredo das bruxarias do Aleimar me pertence. Enquanto a ti, tu viverás a rastejar nas terras do Jarau. E dele serás a protetora. A guarda te transformarei. E a furna, onde guardarei meus segredos e tesouros. E te colocarei como guardiã. Chamarei Salamanca. Estava escrito que no dia do batizado, as águas da lagoa larga e funda refletiam a imagem de a face jovem, de mulher bela e não tocada aos olhos do sacristão. E o enfeitiçaria. Mas o sacristão não era um padre. Pobre santão. Sua cabeça foi banhada com água benta, mas nela entraram soberbos, pensamentos maus. Seu peito foi ungido com os santos olhos, mas nele entrou a doçura que tanto amarga, a doçura do pecado. E desde então, iniciou-se o fadário do pobre sacristão, que não tinha ambição de amor, mas que era destinado a provar da paixão mais ardente já inventada por Deus, a que é proibida. Meu Deus, o que eu fiz? Perdoa a minha desatenção, Senhor. Tu és o escolhido, sacristão. Quem disse isso? Que vento estranho é esse? Nada impede o sopro do amor. Ninguém domina meu coração. Quem tá falando? Quem tá aí? Meu Deus! Tu não és digno de tocar na Santa Cruz, sacristão. Teu coração está enfeitiçado pela imagem da moura que vistes nas águas da lagoa. Vai até lá e cumpre o teu destino. Não! Eu dediquei minha vida a Deus e entreguei meu coração a Ele. Ninguém domina o coração, sacristão. Nem a Salamanca. Perdoa, Senhor. Minha pobre alma atormentada pelo desejo da carne. Segura meus pés. Amarra-me à tua cruz. E não deixe que eu saia da tua morada. Mas era tarde para o sacristão pedir proteção. Sua alma já pertencia à moura das águas da lagoa. E sem que ele pudesse perceber, fez-se a bruxaria do amor da moura. E ele foi levado ao meu encontro. Que lugar é esse?